Já ouviram falar no Morro do Cruzeiro? Esse morro aqui, o Morro do Cruzeiro. Me informou ali um vendedor de coco, de água de coco ali na estrada de Santa Eugênia ali. Senhor muito simpático. Eu vou subir. Trecho da Serra de Paciência, Morro do Cruzeiro. Vou dar uma subidinha. Ontem eu subi o morro Monte da Bandeira, Morro da Bandeira, hoje eu vou subir o Morro do Cruzeiro. Só que o Morro do Cruzeiro fica aqui em Paciência, nas Serras de Paciência, Paciência aqui, ó. Divisão de Paciência com Guaratiba. Então vou subir ali no Morro do Cruzeiro. Daqui a pouquinho nós nos encontraremos lá. Obrigado por você estar aqui, subindo comigo aqui no Morro do Cruzeiro.